investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Será realizado nesta quinta-feira, 7 de junho, na sala de reuniões da Prefeitura de Itapes, uma assembleia ordinária para a prestação de contas do ano de 2017 do Fundo Municipal de Previdência, que serve para gerenciar a aposentadoria de funcionários públicos. A assembleia ocorrerá a partir das 17h30 na sala de reuniões da Prefeitura Municipal de Itapes. Funcionários, pensionistas e aposentados estão convidados a participar do evento.